Ah, marcou, falei. Era outro grupo que a gente... Ah, era problema, confuso com o guia americano de aço. Ah, gente, tinha um lugar, eu fui embora lá. Que mandei, é, putz. Que problema? Tinha um lugar, gente. Ah, não, você esquece. Ah, não, você esquece. Sing, Salakurane. Hey, hey. Rai, Metigan, Fatolera, Lera.